Querida mãe, como foi quando eu nasci? De que cor estava o céu? Querido pai, como foi quando eu nasci? Tu ficaste feliz ter-te aí. Olinda, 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 Olin
Olinha Zero. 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 Thank you.
Inflate, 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 Este programa é patrocinado por... Eu queria uma consola. Eu queria uma casa de bonecas. Eu queria um X-Men. Bem-vindos ao mundo encantado dos brinquedos onde há reis.
facilitado também o acesso à Academia de Alcochete, assim como o Bruno de Carvalho. Temos também tido mais pormenores sobre os dias que antecederam a esse ataque. Sabemos que houve uma reunião de Bruno Carvalho com esta mesma claque, com a claque Juventude Leonina, em que Bruno Carvalho terá dito mesmo para a frase, outra frase, mas para a frase, acho que é thank you.
ninguém é perfeito. Quer dizer, ninguém é perfeito se não tiver uma imperfeiçãozinha ou outra. Temos imperfeições e isso é perfeitamente compreensível. Muitas pessoas perguntam, Mila, qual é o segredo da tua boa forma física, da tua energia? É verdade, eu tenho um segredo. Conto? Cortei com os maus hábitos alimentares, pratico exercício físico, posso estar parada. Aqui, diz, prendas não é para todas, mim, não é para descobri, mim. Descobri, temos livros com... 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 All the power wins.
lembrar de uma vez em que vi uma estrela cadente. Uma estrela cadente? Sim, é uma estrela que voa pelo céu como um pássaro. É como uma magia. Oh,
pessoas são capazes de fazer o mais que também. Mas o senhor hoje o que é que aconteceu? Era uma resposta a Jesus, sim. Mas o que é que aconteceu ao seu carro hoje? Porquê é que chamou os bombeiros? Chamei os bombeiros porque eu ontem, minha mãezinha, sonhou que é que ela está sempre ligada a mim. Durante a noite estava acordado, estive a noite toda acordada, acordado, e então a minha mãezinha disse, Fernando, senhora, cuidado que a bomba, comprar uma bomba, a sonhar. Eu ouvi, está a perceber? Thank you.
A vítima de 49 anos foi atingida com um disparo na cabeça depois de se ter desentendido com outro homem em Trancoso. Ainda com a munição de calibre 6.35mm alojada na cabeça, foi para o café beber copos de vinho. Foi a empregada quem reparou que tinha sangue na testa e, nesse momento, decidiu deslocar-se a pé ao centro de saúde. Quase a chegar, caiu na via pública e foi socorrido pelos bombeiros voluntários de Trancoso. Ainda